Fala aí, galerinha, beleza? Bom dia aí, moçada. Vocês estão? Vamos pelo menos um pouco aí no evento, né? O Miguel, fala aí, Miguelzinho, beleza? O RP, não vou vir aqui na lá. Opa, isso aí, cara, tem que estudar mesmo. Bom dia aí, Miguel. Capricha no estudo aí, cara. O Edinho tá na área, fala aí, Edinho, beleza, cara? Opa, bom dia aí, Edinho. Pessoal, tô farmando aqui no Emeraldio, aí sim, hein? Gabriel Oliveira também tá na área. Fala aí, Gabrielzão. Beleza, cara? Bom dia aí, seja bem-vindo. Douglas Souza, bom dia, irmão. Opa, fala aí, Douglas. Beleza? Bom dia, seja bem-vindo. Daniel Medeiros, bom dia, RP. Opa, bom dia aí, Daniel. Tranquilinho? Estão curtindo um pouco aí do evento. Armando um pouco de moedinha aí. Como é que tá aí as coisas? Marcelo Augusto, bom dia, rapaziada. Fala aí, Marcelão. Beleza, cara? Aí sim, hein? aí você vê <laughs> com não, fica na aula aí, bichão. Outra hora aí você acompanha. Você está com o beta também? Não tô não Marcelão. É só o pessoal lá da Twitch lá, o Fabinho, o Fabinho, não, o... o Valdinei lá e o Forcast lá. Tem que acompanhar as lives deles lá na Twitch, lá que eles estão passando já bastante coisa aí do mapa novo, né? Logo, logo ele sai pra gente aí também. O Pinga tá na área, fala, Pinga, beleza, cara, bom dia aí também, seja bem-vindo O Igor Luciano, bom dia, seja bem-vindo Ascânio Limba, bom dia, fala, Ascânio, beleza, bom dia aí, seja bem-vindo Wilson Rogério, bom dia, pescadores do game, opa, bom dia aí, seja bem-vindo também E é isso aí, né, moçada, vamos aí ver se a gente pega alguns chapeludo aí, né esse vai... como que tá o evento, eu joguei pouco no evento essa semana eu acho que tem ainda alguns. Até vamos ver quantos dias ainda falta do evento aqui. Faltam ainda sete dias, né? Uma semana aqui de evento ainda. Ver o que a gente pega. Eu preciso pegar essas cabeças de cobra aqui, mas parece que tá meio chato pra caramba, né? Tem 100, nossa, 100, 145 cabeças de cobra ainda. Caraca, velho. Ícaro Lucas. E aí, RP. Salve, daí, Icaro Ícaro, beleza? Seja bem-vindo aí, o Cleiton. Fala aí, Cleiton. Bom dia. Seja bem-vindo. Imitei até o... Imitei até o PEC da Bolívia para upar, lá. É isso aí, cara. Um abraço aí pra upar rapidão, né? Tiagão. Fala aí, Tiago. Beleza? Opa, sapecai esse peixe aí. Vamos ver se a gente acha, né? Acabei de terminar o evento. Agora é só farmar os... Opa, tem que farmar um pouquinho de moedinhas aí, né? Vamos ver o que, que vai dar. Eu tô com... Quase mil moedas aqui, 995. Acho que dá pra eu chegar no mil, hein? Eu tava olhando aqui no meu perfil, tá faltando. Eu até fiz ontem a captura aqui de alguns leprechão e acabei pegando a cartolinha aqui, né? Agora tá faltando alguns. Até onde que tá ela? Na parte da casa aqui, ó. Tá aqui o chapéu leprechão. Vamos ver quanto que ele custa de moedinha. Putz. Só duas, não custa bem nada, também, né? Tá doido, cara. Vender outra hora. Até vamos por ele aqui. Esse aqui eu peguei ele. Ontem. E eu, te... eu tô. Tá faltando 15 peixes aqui pra eu pegar uma outra... um outro boné aqui. Eu vou ir atrás desse bonézinho aqui. Vamos ver se a gente pega ele. É esse aqui. Esse aqui, ó. Perca vemente tá faltando 15 percas demente aí para pegar esse bonezinho aqui da Irlanda. Vamos ver se a gente pega ele. Bom, eu vou dar uma passeada nos mapas aqui, vamos ver como que tá. Uh, deixa eu ver aqui, vamos para Madewater aqui, vamos ver como que tá essa captura de isca aqui. Só dar uma viajada para os lagos agora para gente ver como que tá essa captura de isca aí, para ver se Se tá saindo umas iscas aí, né? Elias Ribeiro, salve tô farmando moedas Isso aí Elias, tem que mandar abraço Aproveitar né, umas moedinhas ah, O bom da moeda Eu não sei, eu preciso Eu preciso é, Eu preciso que lance aí o novo mapa Mas parece que No último lançamento de mapa aí Da Bolívia, parece que Você tinha a opção de você fazer Uma viagem rápida aí, caso tivesse Bloqueado né, os mapas eu, eu fiquei meio que na dúvida agora Aí, de repente, você tem uma quantidade de moedas suficiente. Aí, você pode, de repente, fazer uma viagem rápida. aí comprando o lago, né? Por moedas. O... O Jimson fez uma live no novo mapa. Fez sim, caramba. O pessoal tava farmando... Tava fazendo aí, lá na Twitch. O Valdinei Andrade, ele já, ele já tá publicando aí o um novo mapa. Ele já tem aí o beta teste Então, a, o pessoal lá na Twitch, lá... Eu... Até eu vi meio que rapidão, tava meio corrido para mim ontem. Acabei não acompanhando bem, mas parece que ele e o forecast lá na Twitch lá tava, tava divulgando já bastante coisa aí do mapa aqui do Brasil. Tô de bola. Tá valendo nenhuma balinha. Caramba! Vem pegar no Rio Nehir, as Eu tava pescando lá, cara. Eu tava pescando lá, eu achei que lá até tá, tá o melhor lugar, cara. Mas ah, vamos ver se a gente pega aí ah, Vou tentar ir nos mapas E vamos ver onde que tá as ferraduras a gente pegar um pouco Dessas iscas, né? Como que tá aí? Sejam todos bem-vindos aí, moçadinha O pessoal tá animado aí, tem bastante gente aí na live Obrigado a todos E onde que tá as ferraduras aqui? Acho que aqui tem uma, vamos ver se eu consigo Pegar alguma coisa aqui Troque sete moedas de trevo pelo gafanhoto brigão. Não, não quero. Gafanhoto brigão não me... tenho bastante, né? Nem vou gastar essas moedas. Eu tô querendo aquele outro. Eu acho que a gente vê por aqui, né? Eu acho que a gente vê pela parte da missão aqui, ó. Aonde que pega as outras iscas. Epa, não. aqui, ó. 69 moedas. Trevo por caixa de leprechaun. 9 moedas de trevo por búfalo. O Nerim. Você troca 13 moedas por rampalhaço. Então pode trocar essas. Woodwaiter, Les... Lesnivilla, troca, mas eu não quero. Eu achei que. Certo, né? Eu palhaço, será que eu tenho essa rampalhaço Acho que eu já tenho, cara. Eu vou sair aqui do mapa aqui de volta. Vamos ver como é que tá pegando aqui, já que a gente tá aqui, né? Ver como que. Como que tá pegando aqui os... Peixes aqui no errinho aqui. Esse tá saindo. Chapeludo aqui também. Vamos colocar uma esquinha aqui. Vamos ver se bate aqui. Aí. Senhor Vital, fala aí, meu querido, beleza? Bom dia aí, seja bem-vindo, cara. Tá pegando bastante cabeça de cobra lá, é? Opa, opa, já tá batendo um peixe aqui, vamos ver se é um chapeludo tá aí. Tá bateu o peixe aqui. Chapeludo aí já. é não, é uma minha danada. Vou soltar aqui que isso aqui vai dar problema. É, vou ter que comprar aqui ainda. Com licença, vou pegar esse peixe. Caramba, vamos gastar 400 conto hein Vou jogar ali de novo. Vamos ver se vai bater um chapeludo aqui. Vamos ver como está a captura desse peixe aqui. E aí, senhor Vital? Só farmando as moedinhas e aí, seu pilantra. Carniça mesmo, né? A gente pega um aqui Uma ótima semana Cheia de bênçãos Opa, é isso aí, né? Eu tenho mais Tenho mais o dia de hoje aí para ficar de molho ainda Cumprindo o meu isolamento, né? Felizmente eu acabei pegando o Covid aí Semana passada mas, graças a Deus, não tive muitas complicações aí, apenas com sintomas normais aí do Covid. Mas, confesso que faço, cara. Início da semana passada foi bem intenso. O cara me deu bastante febre. Febre alta, que não passava de jeito nenhum, cara. E a principal. O principal sintoma mais forte que eu tive foi dores, tá? Dores nas articulações, foi terrível, cara. Mas, mas eu pra eu pra tirar de boa. E agora cumprindo tem mais o dia de hoje e amanhã volta ativa aí o trampo. Graças a Deus, tô de bola. Então entendi esse evento, Gustavo. Fala aí, Cleiton Silva. Por 30 dias ruim? Caramba, cara. Então, pior que assim, os sintomas mais, mais fortes. Já passou, né? Agora você fica com uma sensação só de. Ó. Outra minha? Então, né? Ó. Tá nervoso aqui, hein? aí o cara Você vem no lugar onde pega o perto da ponte o tronco e arremesso entre o meio das pedras 21 metros. metro oh, já, eu já vou lá tentar pegar algum lá tem que trocar algumas iscas eu tô sem isca para pegar ele aí tá pegando aí nos perquinhas aqui mais um perca demente. mas eu vou tentar Trocar alguma isca, eu acho que lá. Quero ver quantas. Quero ver quantas. Moedinhas eu tenho para fazer a troca. O Japa! Olha o pescador traíra, tava aqui agora, hein? Eu tava lá sim, cara. Tava lá, daí sair para poder abrir a live aqui. Mas eu vou voltar para lá. Parece que. Parece que. que tá. é tá o melhor lugar lá mesmo para lá e vamos tentar trocar algumas algumas moedinhas lá pegou 80 moedas só Vitalzão aí sim é... sai à noite eu acho que sai sim pinga eu acho que qualquer horário que você pegar no... no horário de pico aí eu acho que você consegue pegar eles mas eu acho que de dia é melhor né Jorge Escudeiro, falei aí Jorge, beleza cara, bom dia aí, seja bem-vindo, Ronaldo, esse jogo tem tutorial? O, você diz o jogo ou a, a missão, cara? A missão ela já é antiga, né, tem vários vídeos aí no canal já da missão, durante os outros anos Mas se você tá falando do jogo, tem sim, cara, tem um tutorial aí até recente, semana passada eu fiz um tutorial aí no... no jogo. Não lembro onde que é. Eu acho que vamos aqui para ver se, se, eu acho. Mas eu posso falar rapidinho aqui sobre ah, o evento, como que ele funciona. Não é difícil não, ele é simples de, de se fazer, porém ele é um pouco demorado, né? Aqui, onde que está a ferradura? Que danada! Se eu consigo fazer a troca aqui de algumas as moelas. pior que eu não sei se eu tenho essa RAM aqui já. Aqui eu não sei se eu tenho. Eu devo ter já. Acho que eu nem sei se eu tenho as fichas suficiente. Tenho, tenho, né? Eu não tenho não. Eu tinha essa ranzinha aqui, não tem não. Pegar mais uns. Pegar mais um chapeludo aqui. O jagão tá aqui já, morvado. Aqui sai mais algum chapeludo Aqui vou pegar agora 14 né? Desse vou jogar tudo com um gafanhoto é a possibilidade melhor e tá pegando certamente, né? Vai pegar o chapel... chapeludo verde lá, mas é uma bugada aqui. Oi, eu perdi a minha isca, hein? o 2mm Lipe fala Lipe beleza cara bom dia aí seja bem-vindo cara vou comprar um café porque formar uma moedinha sem café não dá opa tem que tomar um café também né opção ali o João como ganha, ganha as moedas vovô da Live bom dia RP fala aí vovô beleza seja bem-vindo aí o Diego bom dia seja bem-vindo quando sai o Amazonas Cara, eu acho que vai sair para o início da semana que vem, cara. Eu acho que essa semana, ainda por conta do evento aqui, não deve sair, mas vamos esperar. De repente sai, né? Bom, uh, o esquema do... Eu vou explicar aqui rapidinho como funciona o esquema do... do evento aqui, né? Para quem, de repente, tá um pouco perdido. Bom, aqui no evento é o seguinte, ó. Vocês vêm na parte da missão. Você pode ter a possibilidade de acompanhar a missão, né? Aí, aqui é o seguinte, ó. Vocês vão ter que fazer todas essas todas essas missões aqui, ó, para vocês ir, irem ganhando uh, as moedinhas uh, do, do evento. Ó. São vários lagos que vocês vão vão ter que, ir em todos esses lagos aqui, pegar a quantidade de peixe que eles eles é, pedem para você pegar aqui, e aí vocês vão ganhando essas moedas de trevo aqui, ó. Tá? Aí depois que vocês ganham essas moedas de treino ok. aqui. Opa! Ricardo Kenji Super TT de 90 centavos. Salve, meu irmão! Muito bom ter você de volta à ativa. Seja bem-vindo, cara. Ricardo Kenji super tete de 90 centavos. Salve meu irmão. Muito bom ter você de volta à ativa. Opa, valeu aí, Ricardão. Tá meio que duplicado o troço aí, é. Só que é o seguinte: eu troquei do eu troquei de, de aplicativo e eu acabei não configurando pra... pra real. Lá tá em dólar, né? Então, 90 doletinha aí, obrigadão. Coração aí. Estou precisando mesmo, cara. Valeu, obrigado. Seja bem-vindo aí, bichão. Bom, estava falando aqui do evento, né? Então vocês vão pegando todas essas etapas aqui, ó, para vocês ganharem essas moedinhas, ó. No caso, se vocês fazerem a etapa aqui, ó, do, do Lesnivila aqui, ó, pegando essas, essas, esses peixes de Everglades, ah, lá de, de Michigan, vocês vão ganhar aqui 33 moedas de trevo. E com essas moedas de trevo aqui, com essas moedas de trevo aqui, ó, vocês vão uh, fazer as trocas nos lagos. Vocês viram que eu vim aqui na onde tem essa ferradura aqui, né? Eu acabei trocando ela por, por isca. Então, nesse uh, lago aqui, ó, vocês virem nesse. esse lago aqui, segura aí, moçada. Só um pouquinho. Voltei, moça. Tive que atender o cidadão. Ali. Seguinte, aqui, ó. Ah, eu tava falando... Tava falando aqui a respeito do... Das missões, né? Então, vamos lá, ó. Ah, fazendo todas essas etapas das missões aqui, vocês vão ganhando essas moedas. Aí, com essas moedas aqui, ah, vocês vão trocar ela por... Por, por isca para fazer essa outra missão aqui ó aqui ó para vocês fazerem essa outra missão aqui ó do ah, essa aqui ó a expulsão da cabeça de cobra aí essa aqui vocês precisam das iscas específicas aqui para poder ah, pegar o pegar o... esses peixes cabeça de cobra aqui porém você só consegue as essas iscas trocando por essas moedinhas e essas moedinhas você só ganha fazendo essas etapas de pegar peixe aqui, né? Então vão pegando peixe vão ganhando as moedinhas, elas vão estar aqui no teu inventário aqui, ó, como especiais, são essas moedas de trevo aqui e aí vocês vão trocando por por iscas, aí para poder fazer aquela outra parte da missão. Mas isso aí é só para quem é level meio alto e para quem é level baixo meio compensa. Eu que não compensa fazer essas missões agora. Espera aí um pouco, né? O Nix tá na área. Fala aí, Nix. Bom dia aí, beleza? Seja bem-vindo aí. E aí tem a, tem uma conquista aí dependendo do dependendo dos peixes aí que vocês pegam, esses percavemente e o e os leprechaun, né? lá de novo. Aí vocês podem ganhar alguma premiação aí. Até recente, eu, ontem eu, eu ganhei um... Eu peguei a quantidade de 150 perca... É, perca não, o Leprechaun ali. E ele me deu... Ele me deu um... um... chapéuzinho, né? Esse que tá no meu inventário aqui, ó. Aqui, ó. Agora eu pegando 150 do... 150 do perca vmente, eu acho que tá aqui ele. Pegando 150 perca de você ganha um boné e 13 moedinhas. Tem a possibilidade de eu, para mim tá faltando 14 peixe aqui. Então, pegando 14 perca tu eu... eu ganho um... um boné aí do evento. Então são são essas coisas aí que o evento acaba proporcionando, né? Mas no mais, tem muito tem muito que às vezes perder muito tempo, e, o, e uma grande vantagem aí desse, desse, desse evento é quando você pega esses peixes aqui do evento, ele te dá uma moedinha de gold aqui, né? Então é, é o... De repente você pode estar tá farmando aqui as tuas moedinhas aí com os peixinhos do evento. Um evento bem legal aí, que sempre teve, né? O a Ellen Vaz, bom dia Ellen! Seja bem-vindo aí! É, Helen Oi, Caroli, falando pro quem a gente tá jogando ainda Bom dia, Odila Hunter Fala aí, bom dia, beleza, cara? Amaral, bom dia, ótima semana a todos Opa, valeu aí, Amaral E aí, boa semana Você vai pegar algum aqui? Até agora não bateu nenhum ainda 5 e 14, né? Tenho como comprar um Lado aqui aqui na loja acabou bugando aqui ó meu oh. perdi a minha minha isca da mãe oh, arrebentou a linha e bem no fim perdi oh. o nenhuma. nenhum caralho vamos ver se bate alguma coisa Francisco Borges, fala Francisco, beleza? Seja bem-vindo aí, Francisco. Tá no jogo aqui. O jeito que o Kenji tá aí também, o danadão. Ah, o bichão tá no Missouri lá, é. Bastante gente jogando aí hoje, né? Esse clima aqui de hoje tá bom Começa a bater os bichos aí Já deram uma curtida no mapa do Brasil, hein moçada? O que vocês estão achando aí? Top ou não top? Eu confesso que eu olhei Não consegui assistir a, a live inteira Lá do pessoal da Twitch Mas acompanhei bastante partes lá Tá legal pra caramba Vai ter peixe grande aí pra gente tá pegando Aí no Rio Do Rio Negro, né? Do Amazonas Vamos ver se essa semana aí no máximo aí, semana que vem, a gente já tá jogando no mapa, né? Tomara que sim. O Elias Ribeiro Upa manda um salve para minha filha Isabela, de 8 anos. Ela acha muito engraçado se eu soltar. Dá um abraço aí pra tua filha Isabela. Um grande abraço, um beijo aí pra ela. Obrigado pela. Pela companhia aí da gente Segunda-feira, né? De manhã e já tão cedo Já acordado essa moçada aí para começar a semana, né? Muito obrigado aí pelo carinho Obrigado mesmo Isso aí será que vai ser pescadora também? Acho que de certo vai, né? O Edinho Ramos, imagina... Pira, é, vai ser grande o danado, né, Edinho? Eles soltaram mais conteúdos do mapa, nem vi. E cara, o pessoal tava fazendo live aí lá na Twitch, cara. O Valdinei e o, e o Forecast. Ah, Precisa acompanhar eles lá na Twitch, lá que eles estão participando do beta test aí do Fish Implant. Provavelmente essa semana tem mais live eles mostrando o mapa lá. Tá bem legal. já temos né os cinco os seis novos peixes aí do fish implant né e eu vou falar para vocês que naquela nossa enquete lá ó quem acertou é nada vou ter que fazer um sorteado aí coletivo aí para todos que participaram porque na boa ninguém acertou ninguém hein? O fãs do Thiago Ventura, qual o maior peixe que tu já pegou aí, Fer? Cara, aqui no jogo aqui, deixa eu ver como que tá aqui o meu perfil. Foi pegado aqui um pirarucu de troféu aqui de 97 kg, 847. Aqui tem um jaú único de 74 kg, depois vem uma pirarara única de 71 kg. Foram os maiores, depois vem o um camurupim de 64. Um gar jacaré lá de Louisiana de 47 e sete quilos. grande aqui já em. A hora que o peixe tá mais longe. Alguém aí da live pegou um peixe aí até agora maior do que 97 quilos aí? Porque saiu, né? Tem peixe. Eu não sei se não chegou a bater 100 quilos ainda o pirarucu de troféu, né? Vamos, vamos ver se. Se pirarucu aqui bate. É... 100 quilos, mas eu, eu acho que não, cara. Acho que o de troféu não tá batendo. Não tá batendo 100kg. Vamos ver aqui. 99,997 kg gramas. Tá saindo. Não chegou a bater. 100 quilos aqui os de troféu, hein? Caramba. O Brasil vai subir sim, cara. O Brasil aí tá. Eu tava vendo lá, bateu 150 quilos lá do peixe Pirarucu, né? Show de bola, vai ser grande pra caramba, hein? Rafael Souza, aí fala, Rafa, beleza? Opa, seja bem-vindo aí. O de Ego pegou um de 99k. Caramba, Diego. Grande, hein? Caramba, 99k. Olha, cá, Bem grande mesmo, hein? Senhor Vital, eu tenho um Jaú de 79 quilos. Vamos ver como está o Jaú aqui. Ah, eles acabaram permanecendo, o Jaú e a Pirarara, na Bolívia, né? Então, no Brasil, a gente não vai ter o Jaú e nem a Pirarara. Então, a gente vai ter que. A gente vai ter que. Uh, pegar eles na Bolívia, mesmo, né? Mas tá aí, uma Pirarara única maior, 79 kg 956. Ó, grande pra caramba, né? O Jaú, o Jaú aqui. Causão aqui saiu ele com 79 quilos 954. Barbaridade grandíssimo também. Hein? Maior peixe que eu já peguei no jogo foi 5kg. Estou jogando faz pouco tempo. ah, Mas já 5 oh, quilos já dá uma briga boa, né? Para quem tem um equipamento fraco, já dá uma briga bem legal. Então, o tubarão tá mais de 170 quilos. Será que o tubarão ele tá... É, eu acabei não. Então, eu vi meio por cima, até no... na live do, do Jin Sam pegando. Mas eu eu acabei não prestando atenção se ele. Será que ele pode guardar o peixe ou ele vai ser um peixe que a gente vai ter que soltar ele? Igual Beluga, assim. Eu acho que a gente vai poder guardar ele, né? Se tiver que guardar ele... Vai ser legal, né? WG9! Peguei um de 5kg. Opa, ia brabo, hein? Pra aqui. Bom dia! Onde é bom farmar depois de... ...Saint Croix? Cara, depois de lá, cara, o melhor lugar é a Califórnia, né? Level 34. Até inclusive o pessoal que quer algumas dicas aí, moçada. A partir de agora, se vocês verem na descrição das lives e dos vídeos aí, os mais recentes, né? Vocês vão ver que tem uma lista: tem uma lista aí de vídeos, desde o level 1 até o level 55, eu acho. Uh, dica de, de todos os levels, uh, as melhores vídeos aí que tem no canal eu acabei colocando para deixar mais fácil para vocês então caso vocês queiram ir lá para o Alaska tem o vídeo aí do Alaska querem ir para Michigan tem o vídeo de Michigan quer ir lá para o Reino Unido tem o vídeo aí do Reino Unido então tá tudo na descrição das lives aí dos vídeos caso vocês queiram aí alguma dica uh, segue aí a segue aí o, a descrição pode Uh, escolher aí o level que você está e de repente dá uma brincada num lago diferente aí com alguma dica. Ué, Rafael, é Adelcê que ganhei, usei para pegar o camurupim, demorou para tirar, foi 60 quilos, caraca. Então o camurupim ele é forte para caramba, hein, cara. Aí, entrou na sala agora, nerfou o mapa. Caramba, o pior que tava bom aqui, hein? Mas eu acho que daqui a pouco começa a bater hein, Tiagão? Mas ele tava melhor, hein? Eu não sei se era porque eu tava em sala para amigos e eu acabei entrando numa sala aleatória aqui. Mas estava melhor, hein. Pelo menos estava saindo uns 6, 7 aqui por dia. Tava bom, hein? O Zeus! Fala, Zeus! Bom dia, beleza? Opa, seja bem-vindo aí. Wicar Lucas. O meu maior é o Camurupim mesmo. 69 quilos, grande também, hein? Estou farmando muito em Mississippi. Ainda não tive paciência para ficar no Makumaku. Muito devagar. O Makumaku, ele não é um mapa para grande farm, né? O Macumacu é mais um mapa aí para se divertir mesmo, né? Então. Eu acho que o melhor mapa aí, realmente, nesse level aí, para upar ainda é o Mississippi. Apesar que depois tem a Bolívia, né? A Bolívia tá bom. Pelo que eu dei uma olhada rápida aí no, na live que eu vi, para falar bem a verdade, eu vi um pouquinho com maior tempo. Foi na live do, do, do San lá na, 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 no YouTube aqui. Ele pescando aí no mapa do Brasil. E. Pelo que eu dei uma olhada aí, pelo menos no beta, moçada, eu acho que o mapa do Brasil não vai ser um mapa para grande farm também, né? Apesar que tem os peixes grandes ali, ó, mas eu achei muita demora aí para pegar os peixes grandes. Então, tô achando que o mapa do Brasil não vai ser um mapa aí para grande farm não. Aqui é o Elder, opa, e aí, Elder, beleza, cara? Trocando de nome aí, é marvadão. Seja bem-vindo, Elder. Vai farmar moeda na Itália, tá muito bom. Estava ont... jogando lá na Itália, né? Eu vi que você tava lá. Tchau. Tava lá ontem, eu até fui lá, mas acabei não ficando lá. Eu vim aqui, mas aqui não tava ruim, não, cara. Tava bom agora que deu parado aqui mas estava bom até aqui as varas de fundo tá saindo mais Thiagão pior que cavalo de fundo eu só tô com uma aqui a outra hora que eu saí do mapa ele acabou bugando e eu perdi o equipamento aqui Olha ah, o que, que deu não arrebentou nada e quando eu vi tava sem equipamento sai né Eu uso 4/0 para Perca e 2 para o Lepechal. Não perde tanta isca com outros Será que ele bate... Ai, que daí bate mais o outro, né? Eu tô usando 3/0 aqui pro... É que agora eu acabei mudando, né? Tô usando só 3/0 aqui, eu acho. Agora estou usando só 3/0 aqui. Mas... Ele vagarzinho mesmo, hein. E quem que tá pegando quem aqui, ó? Aí não estão pegando nada também. Tiagão pegou uma perca veemente agora, pô. Só também. Acontecendo no PS4? Será que melhorou? Será que melhorou aí para o pessoal que estava reclamando do servidor aí que estava tava instável? O meu, meu servidor aqui, confesso que até desde ontem estava bom aqui, não estava ruim. não. O estava reclamando bastante aí que tava... tava instável, né? Tava ruim de jogar. Tava tava horrível, né, Tiagão? Esse FPS estava caindo muito, mas eu acho que agora não, né? O meu tá instável aqui. ó. Agora não notei diferença aqui, o Ivano Pereira fala Ivano, beleza, cara? Opa, seja bem-vindo, Ivano. De repente estou farmando moedas em Michigan. Tá dando uma média de 30 moedas por hora Tá show de bola Ô, Michigan, tá bom então, Elias Opa Sim, hein? Cara, aqui Eu tava fazendo Eu tava pescando ontem aqui, cara eu Tava pescando ontem aqui, ó Nesse clima aqui, ó Até umas 8 horas da manhã Eu pegava 250 kg de peixe aqui 220 dava Porque eu tô usando essa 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 fieira aqui, né? Que é essa dourada e ela é a capacidade menor. Então. Tava enchendo, cara. Enchendo. Um período aí de manhã aí de pesca. Mas hoje tá meio devagar aqui, cara. Não sei o que deu. Muito bom esse evento para... Não, esse evento para farmar moedas aí tá show de bola mesmo. Travou A, a toda hora a tela azul. Grátis de 30 entre... Caramba, aí fica ruim, né, Elder O Rilco, fala aí, safadão, tudo certo? Daí, Rilco, beleza, cara? Opa, bom dia aí, seja bem-vindo. Roberto Siqueira, bom dia a todos. Opa, bom dia, Roberto. Tranquilo, Ivano e o novo mapa. O novo mapa tá para sair aí, né, Ivano? Eu acho que... Se não sair entre final de semana... Início da próxima semana aí vai sair com certeza, né? O pessoal já tá anunciando aí que já tá quase. O tava bom mesmo, 11 horas eu enchia a ele. Então, cara, aqui tava bom, cara. Hoje que tá meio que... Pagar aí, mas... Ver se vai melhorar aí de repente. É que também eu acabei deixando só o gafanhoto-brigão aqui, né? Pode ser por isso também, porque ele tava intercalando bastante, né, entre esse aqui e o verdinho, lá, né? Como eu agora eu queria pegar só esse, esse percavemente aqui para fazer a missão, acabei, acabei não. Pode ser por isso a demora aí de bater peixe. Murilin, e aí? Fala aí, beleza? Seja bem-vindo, hein, Murilin? Edinho, tô ajudando, ajuntando um dinheirinho aí pra ir pra Flórida Aí sim, Edinho. Flórida lá, dá pra fazer uma boa grana lá, né? Flórida dá pra fazer uma boa grana TP, joga um pouco para a esquerda aí. 12 a 15 metros. Opa, vamos aí na a dica do ping aqui. Vamos ver se vai dar aqui um pouquinho para esquerda. Mais pro lado das pedras aqui, então. Ó. Você vai bater aqui. Aqui, aqui eu estava pegando a cabeça de cobra aqui mais perto das pedras aqui ontem. 15 metros. 12 a 15 aqui. A 13 metros aqui. Vamos ver se vai bater ping. Como você tá, mano? Opa, graças a Deus tô melhor aí, cara. Tô, já passou aí o. Pior, né? Agora, graças a Deus, só. Mais hoje aí, tem mais hoje aí de. De. Isolamento. Passando. Passando hoje e amanhã tem que voltar para trabalhar, né? Perdi uma semana de serviço aí para quem trabalha. Para quem trabalha por conta, complicado, né? Mas vamos lá, né? Arregaçar aí essa semana e para fazer entrar os pila. Tá complicado. Cair de paraquedas lá no mapa novo. É isso aí, Robertão. Logo, logo já tá. Logo, logo já tá. Tá aí o mapa para nós curtir, né? Continua zoado ainda toda hora a tela azul, caramba. Mas será que é por causa do evento? Será que tá tendo? Às vezes pode ser, né? Toda vez que eles lançam esse Toda vez que eles lançam Toda vez que eles lançam esse evento que parece que ele dá uma dá uma fica um pouco instável, né, o servidor. é pena no meu jogo não aparece a sala que vocês estão. Isso é bug. Não aparece a sala que a gente está porque provavelmente, cara, será que é porque a gente, eu não entrei na sala de amigo de alguém aqui? Pode ser que alguém já tava no mapa aqui e eu acabei entrando na sala de alguém aqui. Daí você talvez não, talvez não. Eu vou entrar uma sala aqui, criar uma sala para amigos aqui para ver trocar o suporte aqui né é... provavelmente é assado do Thiago como tá falando aqui aí como você não tem ali de amigos eu acho que não vai aparecer aqui por isso que tá oculto aí a gente deixa eu pequeno aqui Vou roubar a isca até o perto ele Acaba puxando de uma vez, né? Então aqui. Estou indo trabalhar, RP, com duas costelas trincadas. Você tá doido? Como é que você tá, Tiagão? Tiagão que tava... Se acidentou de moto aí, né, Tiago? Tá melhor, cara? Quer dizer, melhor com duas costelas trincadas não dá, né, mas. Tava feio, né, bichão? Quando você está trabalhando a isca artificial e o peixe pega, você espera ele fisgar sozinho ou fisga? Ah, não. Na verdade, quando você sentir que o peixe bate, você já tem que dar uma fisgadinha, né? Pra travar o bichão ali. Aí tudo depende, cara. Depende. Tem peixe que é mais, mais complicado mesmo. Tem peixe que ele acaba ah, não mordendo a isca. Tudo depende do tamanho do anzol que você está usando. Às vezes você está usando uma uma isca vamos pôr de de 3 barra zero, e tá pegando um peixe um pouquinho menor às vezes ele acaba não mordendo né às vezes você não consegue fisgar o peixe então tudo depende da do... mas o certo quando o peixe bater na linha você já tem que dar uma fisgadinha né? o Jean de Clay ainda não peguei o jeito desse jogo não pegou ainda Jean de Clay é fácil fácil hein mas desde que começou o evento, mano, está osso. É, mas o evento é assim mesmo, esse evento sempre todos os anos ele fica meio que instável. Meio que instável. Ah, mas não tá abrindo. Tá. Ah. Tower QRP, quando puder, aceita a solicitação de amizade no Steam. Opa, já aceitamos já aqui. E quem que mandou? Parece que alguém mandou aqui uma solicitação de amizade. Viado Gaita. Vamos lá aqui, vamos ver se vai. Tá difícil, mas tô me virando. É, tem que se virar, né, Tiagão? Mas se cuida aí, cara. Tem que ir no médico lá, ver o que, que é essas machucaduras aí. <laughs> o Gustavinho, fala aí, Gustavinho, beleza? Opa, seja bem-vindo aí, Gustavo. Nunca mais você não jogou o Rússia Fishing 4? Joguei sim, mano. Até eu tava jogando ele ontem, cara. Tava farmando um pouquinho lá no. Tava farmando ele um pouquinho lá no. No Quory pegando umas trutinhas lá, eu tava jogando ele ontem. É tarde. Mas às vezes eu jogo e eu abro lá na Twitch lá, cara, a live. Fiz, a semana passada não fiz nada, né, por conta do vírus aí eu tava meio que de pulo. Acabei não fazendo nada, mas acho que foi semana retrasada que eu tava fazendo lá no Twitch uma live lá de Russian Fish. Daniel, como consegue as moedas de trevo? As moedas de trevo, cara, você vai conseguir fazendo as missões das do, dos leprechal aqui, dos percavemente. Ah, são essas missões aqui, ó. Todas essas etapas de missões aqui, ó. Vocês vão pegando esses peixes aqui em determinado lugar, por exemplo aqui, ó. Pegue peixe leprechal no rio do Você vai ter que ir lá no Missouri Pegar quatro peixes. Uh, pegar quatro peixes esse aqui, eu já fiz, né? O do leprechal. Aí provavelmente vai ter quatro percas Tem que pegar esses oito peixinhos aqui. E aí você vai ganhar sete moedas de trevo. Aí depois você vai ter que fazer a outra parte aqui do, do evento, ó. Vai lá pro, pro Nerim Vai pegar seis peixes leprechal. Eu já peguei os percavementes aqui, né? Então você vai. Conforme você vai pegando esses peixes, você vai ganhando essas moedas aqui, ó. Então você tem que fazer todas essas etapas aqui para ganhar essas moedas. Com essas moedas aqui, você vai lá nas ferraduras, né? Como tem aqui na, como tem aqui no nesse lago aqui tem a ferradura. Ah, então você vai lá na ferradura e troca as moedas pelas iscas que você quer, né? No caso, ah, para ter uma continuidade aí do da missão e daí você vai ter que pegar os... Vai ter que pegar os cabeças de cobra. Você só pega trocando por iscas do, do evento que você vai trocar pelas moedas de trevo. Aí, né? aí você vai conseguir ganhar as moedas de trevo somente fazendo as missões dos desses peixinhos aí, dos leprechão e dos percavementes Aí depois que você vai lá, que nem aqui, nesse caso aqui, ó, você tem que vir aqui, ó. E você vai trocar, eu acho que é aqui, ó, em busca da ferradura da sorte, ó. Aqui vai ter a. a aqui você vai ter aqui, ó. A, em, em Louisiana, ó, em Louisiana você vai conseguir trocar a, as moedas de trevo por Búfalo e aqui, ó. E essa isca aqui você vai uh, pegar os cabeças de cobra. Mas tem a possibilidade também de vocês virem, eu acho que dá para vocês vir aqui, ó. ver se dá para vir por aqui ou não. Uh, deixa eu ver se tem aqui, ó. Conjunto de eventos, ó. Você pode comprar aqui as moedas de trevo também com as moedinhas do jogo aqui, ó. Então você tem a possibilidade de você comprar 50 moedas de trevo por 30 moedinhas do jogo. São essas moedinhas aqui ó. Ou. Ah, você pode comprar. Tem a possibilidade aqui também. De comprar 200 moedas de trevo. Por. Ah, 100 moedinhas. Do, do jogo aqui ó. Essas moedinhas que você vai ganhando aqui. No jogo. Tem a possibilidade de você também. É, trocar por essas moedas aqui ó. Que tem uma outra possibilidade ó. 500 moedas de trevo por 200 moedinhas do jogo aqui. Você pode também fazer se essa essa compra dessas moedas de trevo aí para não ficar pescando, né? Caso você não queira pegar todos esses peixes aqui, ó, para ganhar a, as moedas aí trocar pela pela isca, pode ir lá e comprar, gastar suas moedas aí, lá e comprar com as moedinhas do jogo aí e já pegar os cabeça de cobra. É, direto, né? Mas lembrando, como eu tava falando, né? Aqui, se vocês virem no perfil de vocês, vocês têm esse desafio aqui. No, no caso aqui, eu já fiz esse desafio aqui, ganhei essa carto, essa, esse, esse chapéuzinho aqui, ó. Então, agora eu pegando mais, eu pegando mais, ah, nove, nove eu vou ganhar um bonezinho aqui. Então, tem essa possibilidade. Quando você pegar aqueles 150 cabeças de Cobra, quando você pegar esses 150 cabeças de cobra aqui, ó, ah, você vai ganhar esse casaco aqui do, do Leprechaun, né, que é um casaco também aí do evento. São esses prêmiozinhos aí que o evento vai, vai dando aí para quem vai fazendo a, as missões do evento aí, né. Gustavinho? O RP você não recebe o beta teste? Não recebo, não, cara. Isso aí é só diretoria, a diretoria é que recebe, eu não <laughs> eles vão co conseguir acompanhar, moçada. Tem que acompanhar o pessoal lá na Twitch, lá o Aldinei, lá o Forecast. Eles eles têm um acesso mais direto pro pessoal do jogo. E eles acabam recebendo beta teste e por ele aí de repente vocês pode estar conferindo as novidades aí do, do novo mapa precisa acompanhar, acompanhar o pessoal lá na, na Twitch. lá uma força lá para eles para eles sempre terem esses privilégios aí né e tá trazendo as novidades aí para gente eles pegaram com isca especial a esses, esses peixes aqui do evento aqui ó que eu estou pegando esse, esses percavemente esse aqui você é a mesma situação ó. aí você tem que você tem que ir trocar essas moedas aí pela pelas iscas e vocês vão ver aqui né aqui ó você vê aqui pela essa parte de baixo aqui ó troque sete moedas de trevo por minhoca bêbado você pode estar tá, tá trocando pelas iscas aí do evento. As moedas de trevo, agora que eu, eu só fiquei na dúvida é o seguinte: se tem mapa que você vai receber ela é gratuita. Eu acho que tem alguma possibilidade, eu acho que sim, né? Eu acho que dependendo do lugar que você vai, tem aquelas potes. De... Só que não tem aqui, ó. É para ter aqueles potes de ouro aqui, ó. Esse eu acho. se eu acho ele é para ter os potes de ouro também na no mapa ele vai te dar as moedas de trevo né pelo menos era assim né vamos ver se eu acho que a alguma panela de fica onde Tiagão Aqui é esse lado aqui vamos ver se é esse lado. ah tá aqui ó ele nos lagos aqui tem essas panelas de essas panelas aqui de moedas aqui ó aí ah, Você interage com ela nesse caso aqui ela me deu crédito né mas é possível aí vocês estarem pegando as moedas de trevo aí para tá trocando né por por isca depois Então, o esquema é esse, é achar as. Primeiro, caso vocês estejam fazendo agora e a missão. caso vocês. Uh, fazendo agora aí a, a, a missão, vocês têm que primeiro ir coletando. Coletando. As panelas aí das moedinhas ali, né? As iscas. As iscas não. As moedas de trevo. Para daí trocar pelas iscas, né? Mas eu acho que você ganha isca também nas moedas. Eu acho que é possível você ganhar tanto as moedas de trevo quanto isca também, eu acho que deve sair. Eu tenho bastante aqui, acabei nem, nem indo nas. Acabei nem indo nas. Nas panelinhas de dinheiro ali ainda. Ó, o Kenji foi resgatado dele lá, o arvadão. Juliano Gomidi, bom dia pescadores. Fala aí, Julianão. Beleza? Opa, saiu um leprichão aí, hein? Cartolinha verde. Aí mais uma moedinha. Os dois eles dão as moedinhas, né? Pegou a minhoca aí, Kenjis. Tá doido, hein? Não saiu é nada ali, né? É melhor juntar as 220 moedas e terminar a missão ou ir pegar as cabeças de cobra. Cara, eu acho, eu acho que é melhor você, se for de farmar, você farmar primeiro com as, a, fazer essas, essas missões aqui. Se fosse eu fazer, ó, eu primeiramente eu ia fazer essas missõeszinhas aqui, ó, de pegar todos esses peixes aqui, porque você pegando eles, consequentemente vocês vão pegar Uh, as moedas de trevo, né? E também vocês vão farmar as moedinhas que são essas do dinheiro aqui, né? Então uh, eu acho que o mais certo é você ir, ir etapa por etapa e pegando essas todos esses peixes, esses peixes do, do evento aqui. Caso vocês forem level baixo e não não consiga ir para mapa de level alto aí para continuar a missão. Fica farmando aí primeiro só as, as moedinhas deixa pro ano que vem o ano que vem aí vocês vão estar no level mais alto aí vocês perdem tempo aí para fazer uh, nos cabeças de cobra porque pelo que eu vi aqui o cabeça de cobra está demorando pra caramba então você perde muito tempo para quem é level baixo realmente não, não não compensa fazer essas missões aqui não o Marcelão Augusto A Piraíba tá muito louco A Piraíba é louco demais, hein Ontem assistiu um o dia inteiro, rapaziada No novo mapa, show de bola, né, Marcelão Tá legal pra caramba, hein Mica Gamer Bom dia, bom dia, Mica Seja bem-vindo aí, como que tá aí As pescas, hein Alguém sabe quanto que custa Um cesto de 30 quilos Cara, não sei, tem que ir na loja Lá, Edinho Ganhei 50 conto na live do Eric. O Eric tá, tá, tá mandando brasa, hein? Caramba, que legal, hein? O Anderson a, acha as iscas nos mapas também. tem os potes de prata, sai as iscas também. Aí ó, tá dando a dica ali o Anderson. O Lucas, salve RP. Opa, salve aí, Lucas. Beleza, cara? Seja bem-vindo aí. Os potes de ouro. Dá sim, mas é bem pouco Eu Passei em todos os mapas Pegando Não vale a pena não, ep Acho que dá duas ou três moedas por pote Então, o problema é que você gasta dinheiro para caramba Fazendo isso, né Bismarck, fala aí Bismarck Daí meu mestre, como é que você tá? Tranquilinho? Fica gamer, desconheci esse evento O evento tem todo ano ali. O Fish Implant ele tem uh, Ele tem o um evento de Natal tem o evento do Halloween, tem o evento do Independence Day, né? Que é a independência dos Estados Unidos. E tem o dia de São Patrício, né? Que é o... o... Esse evento aqui que a gente tá tendo aí no mês de março. Todo ano tem... Então, é, são comemorações aí do... Uma parte aí da Europa lá que, que adere aí a essas comemorações reais. Aí, e o jogo acaba trazendo isso para dentro do jogo, né? bem legal, a gente gosta pra caramba dos eventos, dá pra se divertir aí de uma forma diferente. Vocês estão vendo aqui, ó, o, o, o lago aqui é verde, ó? Ele tá com, com água verde e tem esses peixinhos aí das cartolinhas em comemoração, na verdade, ao dia de São Patrício. O Ciro Cirujano solamente Luz que tem um arco-íris. Dando moedas, ah, é né? Somente Los tênis, um arco. Isso que não entendi ali o que ele é. somente e da moeda, dá moeda ali. Não entendi ali, cirujano. Vai fazer quando a live do beta, mano? Eu não tenho beta, Bismarck. O beta é só com o pessoal lá da Twitch, lá o Fabinho. Fabinho, eu sempre falo o nome do Fabinho. Um abraço o Fabinho Rajada. Faz dias que eu não acompanho a live dele lá. Não sei, eu acho que ele tá meio parado também com as lives, mas eu quis falar do Valdinei Andrade e do Forecast. São os únicos dois que até agora eu sei. E tem aí o beta teste aí do Fishing Plant. Então precisa acompanhar o pessoal lá na Twitch lá para para tá acompanhando aí o novo mapa, mas logo vai sair, né? Eu acho que em breve, eu acho que mais uma semana aí deve estar tá disponível para nós jogar também. Ângelo Rocha. Bom dia, Ângelo. Beleza? Seja bem-vindo aí. Gasta muito dinheiro indo nos mapas para pegar os pontinhos. Vale a pena não, né, Ellen? Verdade, hein? O Mika Gamer é em todos os lagos? Mika, é onde você... Quando você abrir no mapa mundo lá, você vai ver que tem um trevinho em cada... Ah, em cada... Aquele íconezinho dos mapas, lá onde você seleciona para onde você vai, ele tem um, trevo, um trevozinho. Então o, os mapas que tem esses, esses peixes do Eventos, eles têm um trevo ah, no mapa. Quando você vê lá, você vai ver que tem um íconezinho diferente. Ah, é os, os lagos que você pode pegar esses peixinhos diferentes aqui. Um mês de prêmio você recupera a grana toda Aí, ó, Bismarck, aí tá Tá dando a dica aí, Ellen Pra você gastar um pouquinho de dinheiro, hein Ô, oh, beleza Vamos abaixar aqui o volume do Jogo aqui, então Valeu, obrigado aí pela Pela dica aí Senhor Vital, vamos abaixar um pouquinho aqui, ó Tá no meio aqui. Vamos ver se melhora aí pra vocês agora. 52 quilos. Foi fraco aqui agora, hein? Bem fraco, hein? Tô querendo até mudar de. Querendo até mudar de. Tá de horário aqui já, hein? Bem fraco esse dia aqui. Vamos mudar de horário aqui para ver se. Está melhor. Deixa eu ver como está no outro dia. Seis horas da manhã do outro dia. Cinco horas mesmo. Próxima manhã aqui. Melhor aqui a captura dos peixes. Eu queria pegar pelo menos o meu bonezinho aqui. Tá faltando poucos peixes, né? Tá faltando poucos peixes aqui. Vamos ver se eu consigo. problema é por prêmio, né, <laughs> problema é por prêmio, hein? Cabeça de cobra em Guanquim, que pega rápido. Fica a dica aí para quem tá precisando. Opa, aí sim, hein, cara? Tá pegando rápido lá, é? Boa. Ou bastante, Mica? Aí sim, hein? E o que chegou já? Mica, já tá no level 54, acho que ainda não, né? O meizinho é só a não custa nada. <laughs> Saiu aqui. Cartolinha verde. Esse lago aqui é o Lago da Carolina do Norte. É o Nierim. Lago da Carolina do Norte Eu estou acostumada a ter Esses eventos em outros games E é... o Fishing Planet estou jogando mais agora Entendi É, sempre Sempre teve esse, esse evento Aqui no Fishing Planet, muito legal Esses peixinhos da cartola Lembram o Lepontelo, pois é O Lepontelo, o Lepontelo podia... Ganhado também. Eu, eu não sei se ele, não, não falei mais com o Lê, mas o Lê, uh, o ano passado. Ano passado, não, a vez passada, ele acabou participando do Beta teste e do Fish Implant. Bem que ele podia ter recebido aí também e fazer live para nós, hein, né? que o, que que o Tiagão tá compartilhando aí Thiagão eu tô vendo o gordinho sensual do O porque está em live ou não Ricardo que salve RP, uma pena que estou no serviço, senão assistiria a live. Opa, bom serviço aí, Ricardão. O Ângelo Rocha, obrigado por ter teres aceito o pedido de amizade. Opa, no... será que tem mais, mais? Não, né? Só o Tiagão que mandou aqui. Ah, eu nem vou adicionar boy aqui não, Tiagão. Tá de mão. Tiagão tá jogando mais ali, né, Thiago É limão de vaca, né, Bismarck? É, falo nada mais. Cadê o nosso pescador Lepontelo? Pois é, o Lepontelo tá, tá esquisito, cara. Ele não quer mais pescar. Agora tem um detalhe interessante aqui, ó, moçadinha aqui. Vocês estão fazendo a primeira vez aqui do evento, ó. Vocês analisem, analisem, o tamanho do peixe aqui, ó, que eu vou pegar. Vocês conhecem gnomo, né? É meio que parecido, ó, porque vocês imaginem que, ó, a força que está fazendo o peixinho. E esse equipamento aqui, o é um equipamento forte, hein? Não é um equipamento fraco não. Olha a força que tá fazendo o peixe aqui, hein? Tomando linho, ó. Tomando linho, danado. Ó. Ó, briga que faz o peixe, cara. Briga que faz o peixe, ó. Não é um equipamento fraco esse que não, hein? Peixe briguento. Agora vocês vão ver o tamanho que vai ter o peixe aqui, hein? Pensa na briga, moçadinha, Parece que eu tô pegando aqui um camurupim, hein? Parece que eu tô pegando. Ó, oh, o peixe não sai, cara. Não sai da água danado Caramba, cara. Parece que eu tô pegando um camurupim aqui, o um marvado. Ah, eu acho que bugou. Não é impossível, cara. peixe não sai, ó. Caramba. Eu acho que vai ser meu recorde esse peixe aqui, hein. Eu acho que vai ser o meu recorde esse peixe aqui, hein vai vencer minha licença aqui ainda antes de eu tirar o peixe. Peixe não sai nem a... Nossa! Saudado do Epontelo, verdade. Estamos com saudade do bichão, né? Vamos ver se ele Agora hein? para veio, hein? Cara, olha o tamanho do peixe, moçada. Parece que é um camurupi, né? Mas se olhando assim, o peixe deve ter um, no máximo uns 2,5 kg. Mas olhando por aqui, ó, 12 ,414 kg, é, 414 gramas. Cara, peixe briguento, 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 hein? Pescar com peixinho forte, hein? O Johnny Eduardo, esse eleonei é não tem jeito mesmo. Esse é Leonê, não vale um centavo. Mais um prêmio aqui, que se não. Eu tenho que comprar pela loja aqui O Ainda não, não chegou ainda, Mica. O Johnny Eduardo, salve graça a Deus, opa. 37 ou 38, uma coisa assim, ah, mas já, já subiu bastante, né, Mica? animado para o level 70. Os caras estão animados ali já, né? E os peixes do mapa do Brasil? Pois é, os peixes tá legal, né? Pelo que eu vi lá, bem animador, hein? Só peixe grande, né? Só peixe grande. Legal, né? Mais um perca, obviamente. Rara Brutos, essa, essa é Brutos. Chegou a ter 12,5 kg. São forte, né? Fábio Andrade, e daí, Fábio, beleza? Qual rio que você está? Eu estou na Carolina do Norte, cara. Nicolas, Buenas, bom dia. Opa! Soludos de, desde Argentina! Seja bem-vindo aí, Nicolas. Obrigado, um abraço aí a todos. O... Uh, os amigos, hermanos da Argentina, obrigado aí pela presença, sempre o pessoal tá aí, da Argentina. Os espanhols também acompanham o canal do RP, até japonês aí acompanha, que bárbaridade, hein? Japonês enxerga meio pouco, mas também acompanha o RP aí, né? Pessoal lá de Portugal, um abraço a todos aí também. O Valdinei Andrade, bom dia amigo, bom dia chat, ô Valdinei, bom dia aí mestre, seja bem-vindo aí Valdinei Tá aí moçado, o sócio do Fish Implant aí moçadinho, Valdinei Bola lá na Twitch lá moçada, bola lá na Twitch Canal Valdinei, acompanha lá que eles estão fazendo a divulgação aí do mapa do Brasil lá na Twitch hein Valdinei Andrade, forecast, show de bola, tá muito legal o mapa Pessoal aí que ainda não viu, vai lá na Twitch, lá que prova provavelmente hoje vai ter mais novidades aí do, do Mapa do Brasil lá na Twitch. Lembrando também, o pessoal aí que é do YouTube, que não tem muito costume de acompanhar a, a Twitch, o canal do Valdinei Andrade também tem aqui no YouTube. Até ele está repostando aí a, o que ele está divulgando lá na, na Twitch, também no canal dele aqui no YouTube. Então, pessoal aí que e que quer não pessoal que quer né eu exijo que o pessoal vai lá no canal do Valdinei lá e se inscreve e passa a acompanhar ele também aí no YouTube que as novidades também aí o pessoal do, do YouTube também então moçadinha só vocês conteúdo tem bastante é só vocês capricharem aí né? incentivar o pessoal aí para não deixar faltar aí o conteúdo aí no Implant Paguei caro nessa varinha, Juliano. Essa varinha aí era era bicha braba, né? Agora tá mais tá mais tá mais barato, eu acho, né? Começa a ganhar mais, né? Comecei a missão agora. Já peguei a primeira parte da ferradura. Agora pediu para eu pegar o cabeça de cobra com é equipamento e isca eu uso. Cara, os os cabeça de cobre, eles são os peixes meio grandinhos, cara. Vão, ele vai dar, eu acho uns 10 quilos, mais ou menos. E a isca que você tem que usar, cara, são essas iscas aqui, ó. São essas iscas aqui, ó. Você vai, vai pegar lá em Louisiana, ó. Esses búfalos. Esse búfalo de B, aqui, ó. Acho que eu tenho um aqui para mostrar para você aqui no. Comentário, ó. É esse tipo um. Tipo um peixe aqui, ó um bagre aqui né você vai ter que pegar essas iscas você vai trocar a, a, as moedas de trevo por essas iscas aqui lá e no mapa de no mapa de Louisiana vai trocar elas lá para pegar os cabeças de cobra cabeça de cobra pega em vários mapas né aqui, a, aqui nesse mapa aqui da Carolina do Norte eu peguei eles aqui ó, alguns deles jogando perto dessas pedras aqui mas, confesso que tá meio que sofrido, hein? Tá? Não tá fácil, não. O Bismarck falando com a Ellen lá. Como você está, meu amigo? Graças a Deus, tô melhor aí, Valdinei. Tô de bola, tô já. Tem que voltar a trabalhar, né? Amanhã eu tenho que ir pra Ativa já, de volta. Sem muito... Sem muito... muito chororô, não, né? Uh, Mica, Portugal é comigo. Apesar de estar agora no Brasil. Você é de Portugal, né, Mica? Legal. sabe como pega peixe lagarto? Peixe lagarto, cara. Acho que você vai pegar ele lá em Alberta, né? Se eu não estou enganado. Acho que é isso. Eu. Estou pegando peixe grande que não consigo fazer a missão do Mississippi. Você não consegue fazer a missão de Mississippi, Mika? Qual, qual a missão de Mississippi que você não consegue pegar, é, fazer? Eu não entendi qual a missão só que você tá, tá fazendo, hein? 38 moedas, Tiagão? Aí onde você está jogando? Eu vou mudar de lugar, hein? Eu vou, eu vou aceitar a tua boinha lá eu Vou ver onde você tá jogando aqui. Apesar que, como eu falei, né? Eu tô. Eu tô. Você tá jogando mais ali na frente. <laughs> eu tô pegando só com a... o gafanhoto brigão, cara. Eu ia pegar só os Leprechal. Aqui. Leprechal não, os perca-vemente, cara. Daí eu acabei não colocando a minhoca bêbada. Quem de vocês é que tá precisando de minhoca bêbada aí, moçada? Eu consigo fazer o, o câmbio aí pra... Caso vocês queiram fazer o evento e vocês não tenham o gafanhoto brigão e a minhoca bêbada, eu consigo fazer esse câmbio aí pra vocês... Uh, de algumas minhocas bêbadas aí e alguns gafanhotos brigão caso alguém queira dá um toque aí ó me adiciona aí no jogo eu acabo eu acabo mandando para vocês aí consigo mandar aqui pelo jogo Diogo Ferraz, obrigado IP. opa e aí Diogo Nicolas Cardilho ali o argentino Pinga, arrepia. aquela corrida é muito chata para pegar fia, cara, aquela corrida lá é braba, né? Ah, mas tem que fazer com calma, lá que dá certo. Tem dica pra iniciante precisa por dinheiro de fora? Lucas, não precisa não, cara. Tem muita dica aí, até inclusive se você dá uma olhadinha aí no... no no canal, cara, eu postei um, um vídeo para realmente para quem é bem iniciante aí no jogo. Foi até a semana passada. Então caso você queira dar uma olhadinha, vê aí, eu acho que foi terça ou quarta-feira da semana passada, eu acabei postando um vídeo para iniciante do level 1 ao level 9. Level 10, uma coisa assim. E aí a partir do level 10 tem também dica aí no canal como que você faz para upar aí a partir do level 10 mas não precisa pôr dinheiro real não cara pescar de boa sem sem dinheiro real só que tem que ter aquela consciência aí que você vai ter que se dedicar aí e tem que ter paciência né porque o jogo ele te obriga você a, a a fazer bastante farm agressivo aí para o pra no jogo né então caso você tenha ansiedade de chegar em level alto rápido Aí o jogo tá no que você no que ele quer você gastar dinheiro real aí né aí não precisa não cara você pode ga não gastar nada só Só se dedicar aí um pouquinho 68 reais dá para comprar muitas coxinhas e <laughs> sem prêmio mesmo verdade eu não tenho nada. Diego, você não tem nada, Diego? Tá igual o Lucas Leal, que parou de jogar, ué? Só tá parando por quê? Será? É, precisa me adicionar no jogo aqui Pescador de Traíras. Vê como que tá aqui o meu. Estou com 200 amigos aqui. Eu tenho que liberar alguém aqui, né? Coloquei alguém aqui para... alguém aqui só para... Para abrir, abrir possibilidade para alguém me mandar o... Me mandar solicitação aqui de amizade aqui. Caso queira aí alguma isca? Aqui. Diego, tem que mandar aqui, ó, é pescador de traíras. Vamos... Mostra qual lugar você tá no mapa. Eu tô aqui, ó, cara. Espera aí, deixa eu só jogar aqui e já te mostro. Eu tô aqui, ó. Você vem nessa parte aqui, ó, que é as ruínas da mansão. Aí você pega um carreirinho aqui, ó, e vem um pouquinho mais para a esquerda aqui, ó. E eu tô bem aqui, ó. Bem nessa nessa partezinha aqui. Rio Marrom, essa foi a minha rota de farming. Nem pisei em outros mapas. Tá aí, ó. Bess, Cão Verde, Lúcio Estujão, Carpa, o Rio Marrom. Tá aí, farmou pra caramba. O okay, que esse Patrick's Day? O CLS Gamer, Gamer Play. Esse aqui é o seguinte: é um evento aí que tem na Europa. É o dia de São Patrício, falando português aí, né? Dia de São Patrício é um evento que tem em real lá, eles comemoram esse dia, né? Dia de São Patrício é o Patrick's Day, né? E, e, o, e o e o Fish Implant, ele toda vez eles colocam o evento, como é o Halloween, como é o Dia da Independência, né? Lá dos Estados Unidos, eles também colocam no jogo, eles colocam o Patrick's Day aqui também no Fish Implant. E aqui eles dão algumas, algumas missões aí para vocês fazerem é, uma, é só uma forma aí de, de diversão mesmo na comemoração desse dia aí que eles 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 comemoram lá na Europa aí, esse dia de São Patrício aí que é o Patrick's Day. Assim que está pescador de traíras exatamente. O que você acha do jogo Fishing World? Muito bom o jogo, cara. Como o jogo é excelente, cara. Gosto pra caramba dele, só não tem muito tempo para jogar ele, mas gosto demais do do Fishing World. Tem uma jogabilidade boa, dá para se divertir bastante. E ele tem uma ele tem um, um diferencial dos outros jogos, né? O Fishing World, ele é um jogo que você compra ele ele até, até não é um jogo, um jogo muito barato. Ele é um jogo caro. Na promoção até ele compensa você comprar ele. Só que ele... Ele te dá a possibilidade de você se divertir no jogo. aí Pescando os peixes sem muito... Sem muito farm agressivo. Sem ter que gastar mais dinheiro. Caso você não queira real, né? Ele, ele tem as DLC opcional lá de outros mapas, né? Caso você queira. De outras reservas lá para você poder pescar. Mas não necessariamente você precisa comprar né, mas realmente ah, Te dá uma grande diversão aí de você pegar os peixes grandes já né Sem, sem muito farm Te dá uma possibilidade e uma facilidade de você conseguir equipamento mais forte Apenas pescando dentro do jogo É um jogo para diversão mesmo, um jogo para você não Não se preocupar com fazer farm mas é um bom jogo, gosto pra caramba dele. Cara, será que já não fechou aqui, meu? Ah, faltava um pouco, peixe já. Ah, tá quase já, hein? Tiagão fez o Gastão a moeda, hein? Ó, oh, agora cheguei a mil e duas moedinhas aqui. Ele tá me mandando, me mandando moeda aqui, ó. Ainda. Só que tem um detalhe, hein, Diego? Uh, só vale isso pra Steam, né? Se você for da plataforma, você não consegue, né? Me adicionar, ele eu, não vai aparecer eu para você como, como amigo. Então não, não tem jeito. Então você vai ter que... Cara, falta quatro peixes ainda. Ah, quatro peixes ainda. Achei muito difícil crescer no jogo, fazer algumas missões em alguns mapas, Quais isso usar, conseguir outros mapas, aí acaba dando uma desanimada. É na verdade assim, ó, a questão de missão para upar no jogo não é interessante fazer. Então caso vocês queiram realmente fazer um farm grande no mapa, no, no teu perfil, é você se focar em peixe de farm mesmo. Aí se você quiser ganhar, se você quiser ganhar XP e dinheiro, é só nos, nos peixes específicos aí de farm, né? Como o Cão Verde, como o Esturjão. Aí não tem como fugir para outro lado. É. Caso, caso você queira se divertir aí você vai fazendo as missões mas para o par e por mais que você às vezes não queira gastar dinheiro real às vezes é interessante você colocar um pouquinho de prêmio aí pelo menos um dia aí bem aproveitado de pesca que nem na Steam não é muito caro né tipo um dia de prêmio é três reais então de repente você pega um final de semana aí que você tem um um sábado e um domingo aí para você jogar aí você acaba você acaba é, aproveitando esse teu dia de prêmio, né? Acaba tendo bastante bastante produção, ele dá mais 50% de XP de dinheiro, às vezes compensa pra caramba. Fábio Andrade RP, como eu pego cabeça de cobra da missão? Cara, os cabeças de cobra você vai pegar, deixa eu pegar mais um aqui. o um chapeludo, será? talzinho tá na área aí, eu... bichinho. Tchauzinho, que tal, hein? um perto Com Os cabeças de cobra você vai fazer o seguinte, ó. Você precisa trocar. Você precisa trocar as moedas de trevo que você ganha fazendo essas missões. Né? Você vai fazer essas primeiras essas missões aqui, ó. Né? Você vai ganhar essas moedas de trevo. Depois que você ganhar essas moedas de trevo... Você vai lá em no Louisiana e troca essas moedas de trevo aí por essa isca aqui, ó, búfalo bibé aqui, ó. Essa isca aqui é boa para pegar ele. Aí depois você vai você vai é... Depois você vai nos lagos aí que, que tenha do evento, onde tem aquele trevozinho lá, e você vai tentar pegar os cabeças de cobra. Eu vou tentar pegar um aqui, vamos ver se vai, vai dar certo de eu pegar um aqui. Deixa eu pegar essa vara. Vara três aqui. Ó. Deixa eu ver se vai. Eu tenho uma isca delas, dela aqui. Se eu consigo pegar uma cabeça de cobra aqui para mostrar pra vocês. É que eu só tenho uma isca. Eu tinha que ir lá em Luisiana e trocar por mais alguma. Vamos ver se eu consigo pegar essa. Eu acho que era mais fácil pegar com a vara de fundo, né? Eu acho que é mais fácil pegar com a vara de fundo. Vou tocar aqui, vou usar uma vara de fundo que eu acho que é melhor. Vou pegar uma cabeça de cobra aqui. Só que eu só tô com uma isca, ele vai bater o, o BS bate aqui também, capaz de eu perder a minha isca aqui. Mas não dá nada. se eu consigo eu vou trocar esse anzol aqui ó vou colocar um anzolzinho 5 barra 0 aqui para tentar forçar ele aqui perto dessas pedras aqui. se dá sorte eu pegar um cabeça de fobra O Mário Fonseca. Bom dia, brother. Opa, bom dia aí, Mário. Beleza? Seja bem-vindo aí, cara. Se eu pegar o prêmio, quais peixes recomenda para iniciante para poder farmar? Sou do level 7. Cara, ó, eu vou ser bem sincero com você, Lucas. Eu, eu aconselho você não comprar prêmio agora. Agora eu aconselho você não pegar prêmio agora. Eu aconselho você pegar. E farmar aí pelo menos até o level 18, que é muito rápido. Até o level 18, aí você upa bem rapidinho, sem prêmio mesmo, sobe bem rápido mesmo. Aí depois do level 18, aí você coloca o, um diazinho de prêmio aí, e você consegue já pescar lá na, na Flórida, né? Se você tá no level 7, cara, você vai pescar ainda mais um dia lá no Texas, pegando pés pintado lá, os black bears, aqueles peixinho pequeno lá, até o level 8 Aí você vai fazer o seguinte, ó Você vai na descrição da live ou do vídeo anterior, e pode ser da live mesmo Você vai clicar aí no mapa do level 10 Do level 8 10 ali, que é Nova York E você vai pegar a dica que eu dou ali naquele vídeo E você vai farmar lá em Nova York, lá com os picão verde E de lá você vai upar aí até o level 18 então segue essas dicas aí, vai dar boa aí pra você upar rapidinho. Batei um peixe aqui, será que é o cabeça de cobra ou é o? Ah, perdi ou não? Perdi a isca. Filha da mãe. Doido pra pegar o cabeça de cobra, ainda bem que eu não perdi a isca aqui, hein, safadão. Caramba, hein? Márcio Costa, bonitinha, Petro Joia, opa, fala aí, Marcião, beleza? Opa, seja bem-vindo, hein, Márcio. Ou se você quiser dar mais uma olhadinha, ó, chega aí na descrição da live. Você vai aí no level 1, uh, que é o, o Texas, clica ali no, no link, uh, você vai pegar um pouquinho aí de, de, de dica entre o level 1 e level 10, o que, que você vai fazer para pegar os peixes aí tem a dica aí do level 10 né, do Nova York, do level 8 dá para você upar para caramba lá já nos no picão verde vai que falta um só agora ou dois, deixa eu ver aqui ó, falta apenas um, pegar mais um aqui já vai sair o meu bonezinho aqui hein mais 13 moedinhas ó Tem aquela aquela parte da missão aqui ó como é que a cartola do Pad o Tiago super tete de trinta e seis centavos Oh, valeu aí, Tiagão. Obrigado aí, cara. Deus abençoe aí, cara. O Dal, lá tá indo, tá indoleta lá o Carlos, tem que colocar em reais aí pra... Eu acabei colocando o Stream Elements aí pra ver se. Pra ver se notificava o pessoal. Não tava notificando o pessoal que tava recente a... se inscrevendo aí nas lives. Pelo jeito que eu tô olhando aqui, ainda não chegou nenhuma notificação, né? Do... Tem alguém que tá se inscrevendo, não sei se alguém se inscreveu aí durante a live do canal mas... Eu... Parece que não tá funcionando da mesma forma, hein? Esse evento só participa quem tem equipamento de pesca acima de 10 kg É, é o mais certo ah, só quem tem equipamento de 10kg, porque esses peixes aqui são fortes, né? Saiu, moçadinha. Eu acho que cumpri o meu desafio aí. Ver se eu vou ganhar o meu. Meu bonezinho aí, ó. Boné orgulhoso da Irlanda. Mais três moedinhas. Show de bola. Mais um bonezinho. Pressão, né? Estava resolvendo algumas coisas ou tava resolvendo aí sempre tem coisa para resolver né Mica realmente esses esses peixes aqui eles são mais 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 fortes né Essa semana já me mudo com Penta para nossa casa. Aí sim, hein, Mika? Aí é legal, hein? Boa sorte para vocês. Sucesso aí na casa nova. Muito abençoe aí que. Seja sempre abençoado aí a casa de vocês. E com muita alegria, né? Alegria e diversão, né? Que isso que o pessoal gosta. Só aí que não conhece o canal do Mika Gamer lá na Twitch, moçada. Tem que a Mika faz lives todos os dias lá também, né, Mika? Eu acho que sim. Mas segue o pessoal lá na Twitch, canal Mika Gamer lá na Twitch. Lá tem muita interação aí pra vocês! De vez em quando sai umas pescas lá também, né, Mika? Opa, será que saiu aqui o cabeça de cobra aqui, hein? Será que saiu o cabeça de cobra aqui, hein? Tiagão. Do jeito sim, né? Tinho feio, né? Aí o cabeça de cobra, o bichão. Oito quilinhos. Bem feio, né? Vamos ver. Dá pra tirar uma foto dele. Aí, ó. Tiago tete de 36 centavos. Vixe, negócio tá mais bugado que eu aí, Tiagão. Tá te dando mais uma chance, hein viu só <laughs> ah, eu aí é a cabeça do Danado aqui né vamos bater uma fotinha aqui dele cara como tá bugado esse negócio do caixa de alerta hein show de bola né já fiz quatro live inclusive de fish implante não é game do canal mas jogo em live de vez em quando para distrair a cabeça e dar mais atenção ainda pro chat é isso aí né então tá aí moçadinha Uh, quero agradecer a todos aí pela live, obrigado mesmo, obrigado pela presença aí de todo mundo, obrigado aí pelas doações e dos amigos, obrigado pela inscrição de quem chegou agora. Guardar esse peixe aqui, ó, vamos tirar essa, esse barulhão aqui, né? E é isso aí. Vamos ver o que a gente faz essa semana aí, se de repente eu consigo fazer mais alguma live para vocês. Vamos esperar aí a as lives do novo mapa aí do pessoal lá da Twitch quanto não sai quanto não sai o atualização aí para nós né vamos tentar dar uma moralzinha e dar uma curtida aí no novo mapa do Brasil lá na Twitch lá com o forecast e o Valdiney Andrade e durante essa semana confesso para vocês que eu acho que para mim vai ser meio corrido porque como eu fiquei uma semana parado né por conta do covid eu acabei não indo trabalhar e a partir de amanhã eu tenho como obrigação aí voltar pro serviço aí voltar com tudo, né? Vai eu repor esses dias aí que Ixi, perdi o peixe. Sei que eu tinha perdido ele para pro meio do mato aqui. E... e eu acabei vou ter que acabar tendo que recuperar esses dias aí perdido aí para Encheu o dinheiro, encheu o bolso de dinheiro de novo, né? Não tem jeito. Então é isso, moçadinha. Quero agradecer de novo aí mais uma vez a presença de todos, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Uma boa semana a todos aí e a nós. Valeu? Grande abraço então, fiquem todos com Deus e até a próxima aí, valeu?